Está precisando subir o elo de sua conta? Pois eu estou aqui para resolver o seu problema. Lembrando que o único requisito é você ter os acessórios, colete e capacete em sua conta. Caso seu pedido seja acima de diamante, basta ter uma M4 ou um VIP ou algum derivado dela. Acesse a descrição e entre em contato via Instagram ou Facebook. Ô galerinha do Twitch, fala pra mim quais opções de qualidade tá tendo aí disponível. É que meu celular tá aberto no YouTube. Valeu por seguir aí na Twitch, o 360 Veto. Ah, caralho, doido. E o frontman up. Abre com delay, não vale a pena fechar, abrir não. Pô, você tá olhando legal mesmo, né? Bota tua bunda. Moleque lazarento, cara. Salve, FB, nem sei se te respondi, viado. Foi mal. E aí, Baduque? Sem choro? O cara se perde dentro da própria smoke, velho. Qual que é a brisa? Salve diabo, hein, mano. Valeu. Uria? Você não conseguiu colocar Fúria FPS, colocou Uria? Valeu por seguir na Twitch, mano. E um Hertz, man. Cara, eu tô com volume no 1, mano. Agora que eu peguei a visão aqui. Paradest de Bang Bang é do... É um item permanente do modo zumbi. O cara que joga modo zumbi... Aí pegou esse item aqui lá. E quando você acerta o boneco... Aparece Bang Bang e Pou Pou. Você não vai plantar, né? Caralho, nem fudendo que você vai fazer isso, cara. Idiota mesmo. Vou abaixar. Cara, tá alto pra caralho aqui pra mim, mano. Olha aqui, tá no volume 2, ó. Ó a calda, cara. Beco, beco. Tá no beco. Aí, tá dentro de tudo, beco. Ai, caralho, que telasco aqui. Ah, então aqui dá pra ver quem afundou em 4K Full HD agora. Dá pra ver quem foi mais merda da sala. Entendi. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Ah, você desistiu. Mas cara, você começou agora e o YouTube não vai te recomendar assim do nada. Você tem que, tipo, fazer um com frequência, manja. Ao poste. Ui. Bomb sticking A. Deixa eu ver se agora tá alto aqui. Beco mandou um real. Agora melhorou, né? Pega mito pra mim, tio mestre. Ah, acho que vai pinar. Tá, mas o que achou do M4? Eu achei que ela é amarela e vermelha, mano. Foi isso que eu achei. Deixa eu ver aqui. É, ela é amarela e vermelha, olha só. Achei ela legal, bacana e bonita. Fala sobre M4, ela é boa?
Não, mano. Não usa porque ela é ruim, tá? Você tem que usar... Você tem que usar essa micota aqui, mano. Usa essa micota aqui, não usa essa. Essa aqui é horrível. Eu tô usando... Porque eu sou esquizofrênico. Meu, não é porque ela é igual uma ciborgue, não, tá? É porque eu tenho problema mesmo. Tá de sacanagem, rei. Nesse caso aí, real. Sei nem porque nego contesta as variantes da ciborgue. Mas tem aquele M4CFS que é igual a padrão, só tem aquele adesivo vale 100%. Sim. E aí, mob? Mano, como assim, cara? A marcação do amigo, velho. Que isso, mané? A marcação do cara, viado. Eu nunca vi isso no rank, velho. É, bom, você abriu lá e sim, galera. Eu tô ligado. O amigo lá tava telando. M4 Cyborg AK Dragão Chamas. 9A VIP, viado. Qual é o M4, cara? Okay, ensina como faz pra dar esses pulos no meio. Eu sempre fico preso e caio naquelas peladas. Aquela ali é só você segurar o W. Aí na hora que você for pular, você segura o A ou o D, dependendo do lado que você for, entendeu? Caralho, nossa, eu tô, velho. Oh, mano, Rafa. Ai, meu time tá fazendo... Olha de onde aí marca mesmo. O asterisco underline X cochete CF. Olha a marcação dele aí, ó. E deixou o cara passar. Tu montou o PC então só pra trampar com CF. Dá exclamação PC, mano. Só isso. E aí, Alessandro? Não corra, não. Quanto tempo acha que demora um elo job? 365 dias, viado. É que você foi tão específico na sua dúvida. Uma coisa, o cara vai lá. Ah, eu quero do ouro ou platina. Porra, mano, quanto tempo? Ah, sei lá, mano, um mês, né? Não sei, né? Que muito difícil, Biel. Caralho, olha o meu mouse, cara. O meu prazo geralmente é uma semana, cara, por conta. Independente dela.